era do SP Resolve. Estamos aqui para mais uma questão de biologia comigo, Sal Diniz. Simbora. Três dos quatro tipos de testes atualmente empregados para detec detecção de prions patogênicos em tecidos cerebrais gado morto são mostrados nas figuras a seguir. Uma vez identificado um animal morto infectado, funcionários das agências de saúde pública e fazendeiros podem removê-lo do suprimento alimentar. Ou rastrear os alimentos infectados que o animal possa ter consumido. Olha o teste 1 como é feito. Eu pego uma amostra do cérebro bovino, uma amostra de tecido, e injeto tá, uma parcela aí dessa amostra de tecido no camundongo, tá? Ou algum outro animal de teste. Quando eu injei, o camundongo A não teve nada, se não teve nada é porque não há prion. Se houver prio, o camu camundongo morre, que foi o que eu vi aqui em B, ó. Então, nesse caso, eu posso afirmar. Que a amostra estava contaminada. Teste 2. Um anticorpo que reconhece o prion patogênico, tá? Ele é colocado junto com uma amostra do tecido cerebral. Analisei ao microscópio. Eu tenho aqui em A, eu não sei se vocês conseguem perceber aqui, mas eu tenho aqui umas zonas mais escuras de aglutinação. Isso aqui ocorre devido à reatividade do anticorpo da imunoglobulina que encontrou o um antígeno. Então, nesse caso aqui, ó. Eu tenho prion em A. Em B, não houve nenhuma reação, então a amostra B não está contaminada. Teste 3. Eu tenho aqui uma amostra do tecido ó, e uma protease. E eu tenho um marcador específico para o prion patogênico. No A, não teve reatividade com esse marcador, no B, teve. Então a amostra B, ela aqui vai ter esse prion patogênico. Analisando os testes 1, um, 2 e 3 para a detecção de prions patogênicos, identifique as condições em que os resultados foram positivos. Olha só, já marcamos, tá? Para a presença de prions nos três testes. Então, no caso aqui, ó, eu tive o animal B, eu já vou riscar aqui, ó, letra A, letra B e letra E. Aqui foi a lâmina A já risquei o item D, só me sobrou o item C. Que de fato, ó, o gel B também teve o prion patogênico. Beleza, galera? Com isso aqui, a gente encerra mais um XP Resolve. E eu aguardo você na próxima. Tchau, tchau!